Eu admiro as mulheres que lutam pelos seus direitos. Isso prova sua competência e que elas não são objetos. Eu defendo as mulheres que são corajosas e querem chegar. Só que muitas já nem se preservam para ter mais força se tudo alcançar. Mulher é mulher em tudo no mundo, mulher no carinho e mulher no lar, mulher no trabalho e mulher no direito, mulher no espaço também a voar. Mulher é mulher em tudo no mundo, mulher no carinho e mulher no lar, mulher no trabalho e mulher no direito, mulher no espaço também a voar.